as a target. For every lion, there is a sheep. And for every David, a Goliath. Every weapon has a counter. These are the rules by which we operate. But to master war, you have to play both sides. We all know the rules of war. Every force requires a counterforce. To every action, there is a reaction. As with a coin, every conflict has two sides. An act of good is extracted from an act of evil. For every life, there is a death. Every bullet has a target. For every lion, there is a sheep. And for every David, a Goliath. Every weapon has a counter. These are the rules by which we operate. But to master war, you have to play both sides. We all know the rules of war. Every force requires a counterforce. To every action, there is a reaction. As with a coin, every conflict has two sides. An act of good is extracted from an act of evil. For every life, there is a death. Every bullet has a target. For every lion, there is a sheep. And for every David, a Goliath. Every weapon has a counter. These are the rules by which we operate. But to master war, you have to play both sides.
all know the rules of war. Every force requires a counterforce. To every action, there is a reaction. As with a coin, every conflict has two sides. An act of good is extracted from an act of evil. For every life, there is a death. Every bullet has a target. For every lion, there is a sheep. And for every David, a Goliath. Every weapon has a counter. These are the rules by which we operate. But to master war, you have to play both sides. We all know the rules of war. Every force requires a counterforce. To every action, there is a reaction. As with a coin, every conflict has two sides. An act of good is extracted from an act of evil. For every life, there is a death. Every bullet has a target. For every lion, there is a sheep. And for every David, a Goliath. Every weapon has a counter. These are the rules by which we operate. But to master war, you have to play both sides. We all know the rules of war. Every force requires a counterforce. To every action, there is a reaction. As with a coin, every conflict has two sides. An act of good is extracted from an act of evil. For every life, there is a death. Every bullet has a target. For every lion, there is a sheep.
And for every David, a Goliath. Every weapon has a counter. These are the rules by which we operate. But to master war, you have to play both sides. We all know the rules of war. Every force requires a counterforce. To every action, there is a reaction. As with a coin, every conflict has two sides. An act of good is extracted from an act of evil. For every life, there is a death. Every bullet has a target. For every lion, there is a sheep. And for every David, a Goliath. Every weapon has a counter. These are the rules by which we operate. But to master war, you have to play both sides. We all know the rules of war. Every force requires a counterforce. To every action, there is a reaction. As with a coin, every conflict has two sides. An act of good is extracted from an act of evil. For every life, there is a death. Every bullet has a target. For every lion, estamos live, pessoal. Olha, eu hoje não vos ouço. Não. Olha que entra. É, pá, não. É, para mim tudo bem. Agora, eu estou a achar estranho porque é que... Sim, supostamente... Esta sala devia estar a ser ouvida. O modo stream estará ativo. Ah, ok. Olha, por alguma razão... Não, mas ontem ouvíamos.
Não. Aqui o segredo é não estacionar muito. Mas isso é sempre, ouvidão. Mas é sempre assim, já reparaste? Não se enfia à minha frente. Ai, ai, cedo. Não me deixe nas costas. Ótimo. Já perdi o cedo. Já perdi o cedo para o caminho. Não, na boa. O que é que me está a dar? Não podia deixá-lo a rir-se. Eu de certeza que não sou. Eu ainda estou na voltinha dos tristes. Não sei quem é que está atrás de mim. Ah, é o Shadow. Não vais para aí, Shadow. Olha, vá lá. Já arrebentaram. Não costumo. Ué, bugou. Machado, estou a aparecer à tua frente, não deus um tiro. Sim, Shadow, com este pessoal tens que avisar.
Eles são muito trigger friendly. Eles gostam muito de dar tiros. Isso é verdade. Yeah. Não viste eu avisá-lo? Yeah. Eu não apanhei caixas nenhumas. Anda, Shadow. Oh Shadow, aqui às vezes atrás destas máquinas estão aqui minas. Não faças como o Tiago. Ter cuidado com essas minas que costumam estar aí. Porque às vezes essa... O Tiago e o Ryder geralmente gostam de... O Tiago e o Ryder geralmente gostam de pisar as minas com os pés. Ok. Shadow, anda cá. Shadow. Anda cá, Shadow. Vais fazer este caminho. Desde aqui. Cada vez chegas aqui, vais ter pessoas aqui. Ui, não te metas assim à minha frente. Sim. Vais ter pessoas aí e vão passar aqui. Aí está o Tiago. Ou o Machado. Eles fazem este corredor. Não, mas vens só até aqui. Onde eu estou. Vens só até aqui. Porquê? Se tu reparaste, está ali o Tiago. É. Não toques nele sequer. Então o que é que... A sério? É uma chata. Então foi o Shadow. Anda cá, Shadow. Queima-te, anda. Anda cá, Shadow. Então, vens até aqui. E depois... Não. Tu tens que fazer este caminho todo. Isto é sempre a andar. Fazes aqui, tal. Vens aqui, tal. Sim. Fazes este, tal. Continuas a vir para cima. Fazes este. Vens para aqui. E fazes este aqui. E tu aqui vais... Sim. Machado. E tu aqui vais encontrar o Machado a cruzar-se contigo. Por isso, se tu já reparaste, o Machado vai estar aqui. O Tiago vai-te encontrar do outro lado. Chegas aqui, Shadow, espreitas e voltas outra vez a fazer o mesmo caminho para trás. O teu caminho, literalmente, é este o jogo todo. É sempre andar de um lado para a frente, de um lado para o outro. Tudo o que é caixas de dinheiro vais apanhando, caso que não precises matar. Primeiro matas, aqui costumam estar caixas, anda cá. Aqui costumam estar caixas, por isso. Eu sei que eu disse a ti para vir até aqui, mas se fizer uma caixa aí, também podes. Mas, atenção, não afastar-te até aí. O máximo que tu podes afastar é aqui. Está bem? Chegas aqui, espreitas, não está ninguém, voltas atrás e é sempre a correr. Está bem? Eu e o Bidão, vamos estar lá em cima. Tiago para o teu lugar, Machado para o teu lugar. Shadow, vai para baixo para onde está o Bidão. Bidão, fazes as escadas? Shadow, aqui por baixo de nós. Onde é que está o Shadow? Anda cá para baixo. Isso, aí, aos nossos pés. Está no ângulo morto, Vidão. Não o vejo, em baixo. Quem é que já está na 50?
Merci, estava a dar reload. Já está. Essa passou até milímetros da cabeça, Vidão. Caixas. Vocês têm 5 segundos para fazer caixas. Esses são meus. Não apanhas estes RPGs. Pessoal, para os vossos lugares. Quando virem o Destroy, digam-me. Ah, já vi. Pessoal, já vem. Já vem. Ih, eu falhei. Onde é que está? Está aí. Deixa-me passar. Filho da mãe. Fá! O helicóptero. Foge. Falhei-lhe 2 tiros, pá. Ah, está ali. Pendejo. Ih, falhei. Fosca-se. Anda. Corre. Dá-lhe, Tiago. Fosca-se. Limpa esse gajo à minha frente. Foge. Do Açor. Pessoal, dentro do helicóptero. Eu já não tenho. O helicóptero está por cima de vocês, deem-lhe. Ia meu. Fosca-se. Não mexe-me, já chato. Não. Heavy Gunner. Eia meu! Ok. Já morri. Poças.
Sim, isto foi só a brincar. Agora toda a gente tem que voltar ao seu lugar. Já morri uma vez. Já morri. Fogo. Desculpem lá, não consegui mesmo fazer o helicóptero. Falhei tudo. Sim. Vai. Olha, agora sou eu que preciso de ajuda. Dia 2. Ela não está morta. Um RPG. Não sei. Mas foi mesmo. Foi mesmo na altura em que eu estava a chegar. A dar para lhe dar o repair. Ready. Vamos lá outra vez. Não faço a mínima ideia. Eu tinha acabado de morrer e levar um knockdown. Por isso, eu quando... Não sei. The beauty of our world comes from the great equilibrium. You won't know the light before being exposed to darkness. As you won't understand true peace without the terrors of war. Nota, we're close. Do you copy? Roger that. Just don't let them figure this out. Well, this one's a slow learner. We're in position. There are more of them than expected. Looks like they're on alert. I've warned you. Have some surprise tactics on your hands? The whole package. More are coming! Take cover! For long. Nota, that wasn't an easy walk. Come on, tell us everything will be smooth inside. I'm afraid my eyes won't be of any help here. You must come and see this for yourself. She must be kidding. There's a whole assembly line in here. Why so many? Nota! HQ, we've got trouble. Anyone? No! Don't even think about it! The effect will be irreversible! Run! Screw this! No! The beauty of our world comes from the great equilibrium. You won't know the light before being exposed to darkness.
Que não faz sentido, pá. Estou a tentar perceber porque é que não se ouve o Discord. Porque o Discord a mim diz-me que está... Ele a mim diz-me que o Discord está... Estava só a ouvir. Que estranho. Homem nas costas, vidão. E a tua sor? Sim. Eu é que estou a sor. Estou atrás de ti, não te mexas. Já te avisei por causa disso. Se alguém não está a fazer o varrimento em condições. Um carregador inteiro. É. Estava com inveja. Sai para trás, Sheldon.
Olha aqui uma caixa. Aqui uma caixa. Isto é muito rápido. Ui. Quase. Já desdobrei o canto todo. Cuidado aí, machado. Costuma estar ali na mina. Querer dar? Não, eu estava a querer. Estou a querer falhar. Shadow, anda aqui comigo. Não arrebentem os contentores. Não, os bidões estão a arder. Deixa estar o bidão. Onde é que está o Shadow? Shadow, chega. Chega só um pouco mais à frente. Não. Estás tu? Não, porque a máquina está a usar já.
Tenho cinco munições. Ok, já está. Lá abaixo? Não. Vou dar o pick-up. Não. Pick-up está feito. Pessoal, computador. Quem é que estava a dizer que no helipad estava lá qualquer coisa? Então, no intervalo deste coisa, vens ter comigo ao helipad. Estou a caminho. Podes vir. Está sossegado aí. Boa viagem. Sim. Da maneira que a gente faz isto, isto é sempre rápido. Porque eu não subo lá para cima com o Tiago. Lá viste, Vidão? Eu não subo lá para cima com o Tiago. Eu dou-lhe a mão e continuo a dar a minha volta. Porque assim... Olha aí, Vidão, em cima de mim. Obrigado, deixa-me estar. Deixa estar a parte esquerda, eu faço com a pistola. Ok, já me levantei. E já estou a levar outra vez. Fogo, pá. Deixa estar. Sim, sim, eu faço a esquerda, eu faço a esquerda.
Pessoal, eu não posso vos ajudar em baixo. Ui, caí. Me dão caí. Já estou. Nem podemos. Isto para a maratona é mesmo assim. Eu acho que já dei um revive à máquina. Estou a chegar. Vou dar destroy. Falhei, poças. Tiago. Dá-lhe, Tiago. Dá-lhe, Tiago. Vou fazer o helicóptero. Poças, pá. Já está. Está aqui uma caixa. Estão duas caixas. E eu vou morrer aqui. Esquece. Deixa-me estar. Ninguém venha ter comigo. Já está. Epá, sério? Estou aí para aí já? Fogo meu. Ninguém, já o matei. Já o matei. Quem estava a dar na máquina, eu já matei. Eu vi. Eu vou lá, então. Revive a máquina. Já lá vamos. Ainda não consigo dar. Não vale a pena. Não, é isso. Estou a falar com ir ao helipot. Oh, Shadow, para trás. Olha ali. Ou seja, ainda agora a máquina acabou de entrar. Obrigado, Vidão. Foi só uma. Sim, mas... Foi só uma. Não, dois. Só vi uma. Não. Eu só vi um rocket a bater na torre. Estavam lá três. O bidão fez o primeiro, eu fiz aquele que está no campo morto e tu fizeste o outro. Mas houve um deles que soltou um rocket.
Um rocket, bidão. Não? Não? Sim, sim. Pessoal. Hora da Fanta. Vamos outra vez. The beauty of our world comes from the great equilibrium. You won't know the light before being exposed to darkness. As you won't understand true peace without the terrors of war. Nota, we're close. Do you copy? Roger that. Just don't let them figure this out. Well, this one's a slow learner. We're in position. There are more of them than expected. Looks like they're on alert. I've warned you. Have some surprise tactics on your hands? The whole package. More are coming! Take cover! For long. Nota, that wasn't an easy walk. Come on, tell us everything will be smooth inside. I'm afraid my eyes won't be of any help here. You must come and see this for yourself. She must be kidding. There's a whole assembly line in here. Why so many? Nota! HQ, we've got trouble. Anyone? No, don't even think about it. Of our world comes from the great equilibrium. You won't know the light before being exposed to darkness. As you won't understand true peace without the terrors of war. Nota, we're close. Do you copy? Roger that. Just don't let them figure this out. Well, this one's a slow learner. In position. There are more of them than expected. Looks like they're on alert. I've warned you. Have some surprise tactics on your hands? The whole package. More are coming! Take cover! Wasn't an easy walk. Come on, tell us everything will be smooth inside. I'm afraid my eyes won't be of any help here. You must come and see this for yourself. She must be kidding. There's a whole assembly line in here. Why so many? Nota! HQ, we've got trouble. Anyone? No, don't even think about it. The effect will be irreversible. Of our world comes from the great equilibrium. You won't know the light before being exposed to darkness. As you won't understand true peace without the terrors of war. Nota, we're close. Do you copy? Roger that. Just don't let them figure this out. Well, this one's a slow learner. In position. There are more of them than expected. Looks like they're on alert. I've warned you. Have some surprise tactics on your hands? The whole package.
for long. Noda, that wasn't an easy walk. Come on, tell us everything will be smooth inside. I'm afraid my eyes won't be of any help here. You must come and see this for yourself. She must be kidding. There's a whole assembly line in here. Why so many? Noda! HQ, we've got trouble. Anyone? No, don't even think about it. The effect will be irreversible. Run! Screw this! Of our world comes from the great equilibrium. You won't know the light before being exposed to darkness. As you won't understand true peace without the terrors of war. Noda, we're close. Do you copy? Roger that. Just don't let them figure this out. Well, this one's a slow learner. We're in position. There are more of them than expected. Looks like they're on alert. I've warned you. Have some surprise tactics on your hands? The whole package. More are coming! Take cover! For long. Noda, that wasn't an easy walk. Come on, tell us everything will be smooth inside. I'm afraid my eyes won't be of any help here. You must come and see this for yourself. She must be kidding. There's a whole assembly line in here. Why so many? Noda! HQ, we've got trouble. Anyone? E de onde eu estava também. E matei-o. Só que o de cima, bidão. O que estava em cima, já não apanhei a tempo.
Costas, bidão. Isto aqui com o Shadow até ajuda. Que o Shadow fica a fazer a minha esquerda enquanto eu faço o resto. Obrigado. Claro. Primeira caixa faz o bidão. Primeira caixa é... Tá. Eu só te vejo a ti a mexer. Sai, não me empurres, pá. Que coisa, meu. Ui! E o bidão e levando agora. Alguém está na 50. Nada, aí foi onde tu entraste. Mais ou menos. O Tiago ainda está vivo. Não pode.
Oi. Oi. Caí. Sim, eu vejo. Fogo. Não é certo? Tá feito. Opa, opa, morre! Que atrofio, pá! O que é que se passa aí? Não se passa nada! Isso é mesmo o teu... Isso é mesmo o teu stress, ó! É o que se passa! Quatorze munições. Yeah. Estou levado aqui, não vejo de onde. Ainda bem. À minha esquerda está um. Eu sei. Eu sei. Sim, está um na onde? Já lá vamos. Ok, vou fazer o destroy. Olha. Usa a moeda. Por causa do destroy, já está, pessoal, destroy já está feito. Está tranquilo aí, Bidão? Já estou a chegar. Costas. Eu acho isto giro porque toda a gente olha para as costas ao mesmo tempo. Boa. É bom. E como não digo especificamente quem foi, tudo olhou para as costas. Boa. É isso que se quer. Quem é que está a dar na máquina? Ah, está feito. Já vem a subir, Bidão. Ui. E caindo.
Eu quero ser aquele que mata menos, por isso. Com calma, vida. Com calma, vida. Já está, com calma, vida. Aterrou um e não vejo. Está ali. Fogo, pá. Tá. Bidão do teu lado. Já está. Tem calma. Bidão do teu lado. Fui eu. Já não está. Bidão, do teu lado. Bidão, escuta aqui em cima de mim. Tenho um escudo em cima de mim. Tive que descer. Tenho que ir para a máquina. Tenho um escudo atrás de mim. Tens? Merci. Para. Quem está deitado, para. Para. Não deixes tiros. Não. Levanta-te. Estou. Já está levantado, Tiago. Nada. Eu vou já dar, se der. Não dá. Poças. Eu às tantas vou ter que ir. Cinco de nove, isto é com calma, pessoal. Vou fazer o pick-up. Não preciso de cobertura. Mantenha o teu objetivo. Já está o pick-up feito. Vou dar mais uma voltinha de... Máquina. Eu vou à máquina. Aqui 50. Já está. Dá repair. Ui, estás a dar a mim, Shadow. Não faz mal. Já está. Bidão. Dá repair.
está-se bem, está-se bem. A máquina não está a levar, de onde? Não, mas ela está a levar. Ah, 50... Já está. Respira em fundo. Shadow. Quando é que... Shadow, tem aqui uma caixa à minha frente. Já está. A máquina está a levar a pá. Não sei. Já não está. Da Reaper. Faz esta ca... Ok, eu vou fazer o dinheiro. O Shadow nunca mais lá vai e vou lá. Ah. Pois não, está a 50%. Dá-lhe uns tiros, Bidão. Vê se dá. Dá-lhe uns tiros. Não dá dano? Não pode, pá. Tem que levar dano. Epá, mas era bom que ela levasse dano agora. Fogo. Já dá para dar Reaper. Já estou a dar Reaper. Já deu. Dessa 50, pá. Que estou a levar eu... As tuas costas, Bidão. Ui! Ângulo morto, já está. Estou a dar Reaper. Vidão, à minha frente. Isso. Já dei Reaper. Olha, 50 machado. Ui, quem está a levar sou eu. Ok, eu levei o dano e pus-me à frente. Morri por causa disso. Fosca. Estou a dar Reaper à máquina. Pessoal, precisamos de dinheiro urgentemente a seguir. Tiago, helipot. Tiago, helipot, já. Bora. Já vou o caminho. É vegana, não? Não. O que é isto? Eu vou lá. Não é nada disso.
Eu vou lá, eu já sei o que é. Oh, pessoal, aguentem-se, não, o Heavy Gunner tem que ser eu. Ok, 3, 2, 1. Ok, já está. Não, out of action. Não é nada. Vou morrer. Ah, não morri. Uma caixa. Não. Pessoal, concentrem-se nas pessoas. Deixem os objetivos secundários comigo. Sou eu, deixa estar. Concentrem-se com as vossas coisas. Deixem as minhas. Vocês estão-se a distrair com coisas que não vos é benéfico. Ok. Obrigado, Vidão. Sim, porque o Vidão está sozinho. Estou quase a chegar, Vidão. Estou só a acabar a volta de fora. Sim, estamos com tranquilos. 5.000 dá 2 vipers. Olha, tenho aqui mais uma caixa. Tranquilo. Tranquilo. Não, isto é assim. Antes de chegarem à caixa, cuidado que há sempre. Como eu estava a dizer, antes de fazer qualquer caixa, há escudo ou mina. Estou por baixo de ti. Bom? Estou a chegar. Quem é que está lá? É do teu lado, Vidão. Se não vês nada, fecha mais para o centro. Epa. Foi para abrir os olhos. Vocês não podem parar quietos. Também eu. E dão do teu lado. Ui, caí.
Eu preciso de fumo em cima da máquina. Sim. É vir ter comigo e depois literalmente... Sim. É vir para cima de mim, literalmente para cima da máquina. Largar ali à frente da máquina o fumo. Rápido. Preciso aqui alguém para dar fumo. Anda, Tiago. Anda, Tiago. Não é para aí. Para aqui, para onde eu estou. Aqui. Em cima da máquina. Fechou tu. Viste? Pessoal. Helipote. Tu... Anda. Anda atrás do médico. Tiago, deixa-me. Levanta-te, Tiago. Vai, bora. Bora. Opa. Não. Obrigado. Ó tempo. O bidão já está habituado.
Olha, não tenho moedas já, fui eu. Já não tenho moedas. Estava a despachá-lo bem. Só que... é sempre a despachar. Já sabes como é que é. Já tinha morrido uma... Já tinha morrido uma vez e já... Falhaste, Machado. Tens que ir mais vezes aos treinos. Vai lá atrás dele. Ai, que vocês brincam tanto com os homens, pá. Anda lá, pá. Atrás dele. Anda lá. Bota. Boa. Olha aí um Rocket mesmo à tua frente. Olha aí um Rocket mesmo à tua frente. Vá, bora para a máquina. Bora, bora, puxado, atrás dele, anda. Anda. Isso está muito lento. Não faz mal. Anda. Mexe. Baza de... não sei. Eles não, porque eles andam aqui a passarinhar. Bora, Machado. À tua direita, pá. Bora, sempre em frente. Olha. Tá aí, anda lá. Bora. Estás a ser filmado, Machado. Anda lá. Tens que brilhar. É, claro. Vai. Tá aí, vai. Anda lá, Machado. Sempre em frente, Machado. Mete o rocket. Vai, dá-lhe. Vai para a tua direita. Boa. Vai, rockets. Anda lá. Não percam tempo com os homens. Anda lá. Anda lá, Machado. Anda lá. Olha aí. Dá-lhe outra já, que ele está a se rir para ti. Isso! E não estou impaciente, está a 35 minutos já. Vocês estão a demorar muito, vocês demoram muito, nós... ai... anda lá, Shadow, estou-te a filmar. Direita, Shadow. Dá-lhe! Daí. Dá-lhe outra vez. Olha, só tenho zoom. Boa, Machado, anda lá, atrás dele. Ele agora já está com o bordão. Dá-lhe, Machado. Boa, mais uma. Anda, bidão, já estou a filmar. Anda. Ah, lá, vê que não. Muito lento. Eu acho que o bidão ainda não tinha dito, mas acho que ele morreu uma vez. Eu morri 4, mas isto foi porque... eu morri 4 porque já não quis saber depois de morrer uma. Bora. Tiago, anda lá, pá. Estás a dormir? Sim, já tenho toda a gente na fotografia, menos tu. Olha. O Tiago vai levar um headshot. O Tiago vai levar um headshot.
Mestre? Mestre? Chega à frente. Chega à frente. Chega à frente. Vá, bora. Chega-te mais a eles, Machado. Machado. E... ou é tudo ou é nada, fogo. Quietos. Sorri. Vá, bora. The beauty of our world comes from the great equilibrium. You won't know the light before being exposed to darkness. As you won't understand true peace without the terrors of war. Nota, we're close. Do you copy? Roger that. Just don't let them figure this out. Well, this one's a slow learner. We're in position. There are more of them than expected. Looks like they're on alert. I've warned you. Have some surprise tactics on your hands? The whole package. More are coming! Take cover! For long. Nota, that wasn't an easy walk. Come on, tell us everything will be smooth inside. I'm afraid my eyes won't be of any help here. You must come and see this for yourself. She must be kidding. There's a whole assembly line in here. Why so many? Nota! HQ, we've got trouble. Anyone? No! Don't even think about it! The effect will be irreversible! Run! Screw this! Peggy 16.